Gente, olha o espetáculo que ficou. Detalhe, deixa nos comentários quanto que custa um desse aí na sua cidade. Aqui é mais do que R$250. E você só vai fazer, gente, em casa, utilizando cano PVC. Vamos fazer um trato nós dois, que eu tenho certeza que você vai cumprir com o trato. Se você gostar, você vai deixar o seu like e vai compartilhar com seus amigos nas redes sociais, tá bom? Mas não esqueça de deixar o seu comentário dizendo quanto que custa um na sua cidade. Então vamos lá. 3, 2, 1... Olha que espetáculo, gente. Olha isso. Olha que top. Olha como que fica sensacional. Eu tenho certeza que você vai gostar de fazer na sua casa. Sala, principalmente, fica muito top, gente. Mostra mais de longe aqui agora. Olha que top. Pegando o sofá também. Ó. Olha isso, gente. Que espetáculo que fica. Eu espero de todo o coração que vocês tenham gostado, tá bom? Que Deus continue abençoando a cada um de vocês, continue derramando bênçãos sem medida e com certeza, olha que vídeo top para você fazer na sua casa. Mais uma dica, com certeza muito válida para você. Fique com Deus, gente. Até a próxima.